Jeremy Wade é chamado de o caçador de monstros da vida real. Na série River Monsters, ele viajou o mundo em busca dos peixes de água doce mais perigosos do planeta. Enfrentou criaturas gigantes como Brag e Goliath, piranhas mutantes e até peixes que matam com eletricidade. Após anos de explorações, Wade revelou: já havia capturado todas as espécies principais. Sem mais monstros para caçar, ele encerrou a série por falta de mistérios aquáticos restantes. Hoje, Jeremy é uma lenda viva, um biólogo aventureiro e explorador dos rios mais sombrios do mundo.